Olá, seja bem-vindo ao canal Animais da Fazenda e o Reino Animal. Vídeo todas as quintas, sempre às 19 horas. Animals Farm, Animais da Fazenda. Você sabe qual é a origem da galinha da Angola? Fique conosco até o final do vídeo que vamos revelar essa curiosidade. Galinha da Angola, Angola Chicken. A galinha da Angola no Brasil tem vários nomes. Isso depende muito da região. Ela é conhecida como galinha da Guiné, galinha pintada ou tofraca. Isso devido ao som característico feito pelas fêmeas da sua espécie, o angorá. Ou ainda erroneamente chamada de maçarico de madeira. E aí, tá gostando do vídeo? Deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações para receber novos vídeos. Uma das grandes vantagens da sua criação é que, além de muito natural, sua alimentação também atua como um protetor local contra insetos e pequenos animais peçonhentos, como escorpiões, aranhas e cobras.
Elas também são excelentes alarmistas contra animais peçonhentos. A galinha d'Angola tem a capacidade de compartilhar o mesmo espaço com outras aves, como patos, galinhas, gansos e perus. E para você que ficou conosco até o final do vídeo, para saber qual é a origem da galinha de Angola, a galinha de Angola ela tem origem na África Central. Não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal.